Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Pessoal, fiz questão de fazer uma filmagem porque eu tive um sentimento do local, tá? Está retornando aqui, mesmo sabendo que o local foi demolido, ok? E pessoal, a estrada é hiper mega pancada de chegar até aqui, muito difícil, complicado e pode até acontecer confusão aí de errar o local, certo? Mas é o seguinte, fiz questão de estar vindo aqui por esse sentimento que eu tive, tá? E por incrível que pareça, pessoal, quando eu cheguei aqui no local, tá? Dá pra ver um resto, parece que ainda tem pouca coisa ali da casa. Cara, é impressionante, por mais que ela tenha sido desmanchada, ficou algo ali. Eu vou tentar me aproximar, pessoal, porque aqui o mato é muito alto, tá? E para aquelas pessoas que seguem o canal há muito tempo, já conhecem sobre o local, tá? Pelas coisas sobrenaturais e pela aquela cobra hiper mega gigante de mais de 2 metros aqui, tá? Toda preta. Cara, você é louco. Aquilo foi impressionante. Então é muito complicado chegar até ali devido ao mato. Eu vou ir com cuidado tentando me aproximar ali. Cara, eu tô emocionado de ter visto ali porque eu já vim aqui, pessoal. Eu cheguei aqui no período da noite. E eu vi que não tinha mais a casa, ela tinha sido demolida. E a altura do mato, isso me atrapalhou muito, até mesmo pelo sentimento de animais peçonhentos aqui no local, certo? Mas é isso.
Eu vou tentar me aproximar ali, se eu não conseguir, certo? É óbvio que esse vídeo aqui vai ficar por aqui mesmo, eu vou colocar cenas aí das coisas que eu já passei, mas caso contrário, eu vou tentar me aproximar. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Guardando aqui o tripé, tá, pessoal? Tô guardando aqui o tripé porque teve uma filmagem que eu acabei esquecendo, tive que voltar no outro dia e minha sorte tava lá ainda, tá? Cara, dá uma olhada nisso. Tô de boné aqui porque o sol tá terrível. Eu não vou precisar de lanterna, certo? Cara, o mato é alto. Tem um buraco aqui enorme que eu sei que é uma ruazinha aqui. E depois o barranco ali pra tá subindo. Muitos carrapichos aqui, olha isso, pessoal. E olha lá, dá pra ver um pedaço da casa, certo? E eu não tinha reparado nisso na última vez que eu vim filmar aqui, porque até coloquei um vídeo finalizando o local, certo? Cara, mas fiquei impressionado agora, ok? Cara, olha o mato. Então o que acontece, pessoal? Eu vou devagar aqui com os passos e tentar me aproximar ali do que sobrou da casa, ok? Aqui, ó, que aparenta ser um caminho mais... Opa! No fio do poste aqui já fiquei... Bom, o que acontece, pessoal? Aqui seria o caminho para chegar até ela. Mas olha como é que tá isso aqui. O mato é muito mais alto que eu. Eu vou tombando aqui o mato com o pé, certo? Já tem restos aqui, ó, vestígios. Olha isso, ó. Olha aí, tijolos do local, certo? Cara, eu nem acredito que eu tô pisando aqui. É impressionante. E olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, isso é impressionante. Eu tô arrepiado aqui, pessoal. A gente tá filmando pra vocês aqui esse local. Porque aqui foi hiper, mega pancada as minhas filmagens, é o lugar que eu mais gostava de vir aqui, vocês não tem noção, tá? Vou com jeito aqui, ok? Cara, tá me dando até uma dor no estômago de estar me aproximando aqui, certo? Cara, eu não acredito. Não, simplesmente... Eu tô sem acreditar. Eu tô sem acreditar no que eu tô vendo aqui, certo? Porque é o seguinte, pessoal. Agora que minhas ideias bateu aqui, ó. Eu tô sem acreditar. Acho que eu preciso sentar aqui pra me raciocinar aqui. Pessoal, eu tô sem acreditar. Eu vou passar pra vocês aqui, ó. A minha visão aqui agora do local, tenho certeza que ninguém percebeu, muito menos eu, tá? Porque eu vim filmar aqui, fiz uma filmagem aqui, aonde tiveram sim as manifestações, logo após aqui o local ser destruído, depois de um tempo dele ser destruído, depois de um tempo de eu ter postado o último vídeo aqui no local, e agora que eu tô percebendo, pessoal, que eu cheguei aqui no lugar e não reconheci a filmagem aqui devido a ele ter sido destruído, certo? Pessoal, aqui, vocês têm noção que eu vim gravar aqui no local e falei pra vocês que ia estar retornando aqui? Cara, o lugar mudou tanto que eu fiz uma filmagem aqui por uma indicação. Só que eu vim por lá, ó. Eu fiz uma filmagem aqui no local, só que eu vim por lá, ó. Dá pra ir por ali. Eu parei o carro lá, tá?
Segundo a informação, só que eu vim por uma outra estrada. Foi por um outro lugar. Cara, eu tô impressionado, porque quando eu cheguei aqui, pessoal, eu fiquei muito empolgado. Porque eu achei que não existia ainda restos aqui do local, quando eu vim à noite e postei o último vídeo. Cara, eu nem tô acreditando que eu gravei aqui sem saber que era aqui. Vocês têm noção disso? Por quê? Porque o caminho que eu faço, tá? Por essas estradas aqui, pessoal, o caminho que eu faço por essas estradas foi diferente pelo caminho que me indicaram que eu vim para outro lugar. E quando eu cheguei ali, que eu parei ali e vim andando aqui para gravar aqui neste lugar, quando eu cheguei aqui eu não reconheci o local. Eu fiz uma filmagem aqui há pouco tempo sem saber que esse aqui era o lugar que eu gravava. Vocês têm noção disso? Olha isso. Eu fiquei impressionado comigo mesmo. Sério mesmo. Eu fiquei impressionado porque eu fiz uma filmagem aqui já, certo? Acho que tá mais explicado, né, pessoal? Eu vim aqui, fiz uma filmagem, só que eu vim por esse lado. Passei por cima desse poço, filmei aqui e não reconheci o lugar, tá? Porque as minhas filmagens eram só à noite. E eu vim aqui durante o dia. Cara, então foi por isso que tiveram as manifestações aqui. Sim, na filmagem que eu vim. Só que como foi à noite, pelo caminho que me explicaram, que foi diferenciado do caminho que eu faço, que é o caminho que vocês viram aí. Cara, eu tô impressionado. Eu tô impressionado que este lugar aqui, aonde eu fiz uma filmagem à noite, é o mesmo lugar aonde eu gravo. Aqui é aquela casa, pessoal, onde o quadro sobe na parede, tá? Aqui é aquela casa onde o quadro sobe na parede. Só que eu vou repetir pra vocês. Cara, aqui foi um dos lugares mais bacanas e mais aterrorizantes que eu gravei. Tô impressionado. Tinha um caminhão que ficava ali, ó. Ali o poço. Tinha uma cobertura aqui, ó. Aqui é a casa. Vocês lembram de uma... Eu posso até colocar algo aqui pra vocês lembrarem, tá? Nesse momento. Eu não tô acreditando que eu fiz uma filmagem à noite aqui sem saber que esse lugar aqui eu já tinha gravado, que era um dos lugares mais pancadas. Você é louco. Com certeza agora eu vou estar retornando à noite e trazendo aqui um Spirit Box que já tá a caminho aqui, certo? Eu acredito que hoje ou amanhã chega pra mim esse Spirit Box que tá vindo lá dos Estados Unidos. Aliás, a Mitaf veio pra São Paulo, já colocou no correio. Eu vou estar fazendo sim aqui um contato e algo do tipo. E é isso. Cara, eu fiquei impressionado. Vou deixar imagens pra vocês aí, tá? Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês aí, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, é o seguinte, eu tô em frente ao local, certo? Vocês podem ver aí, ó. Lá, em frente ao local. E a história dessa casa assim daqui é o seguinte. A proprietária do local, tá? Permitiu estar filmando aí. O que acontece? Um antigo morador faleceu, tá? E nessa casa... Segundo ela, não sei, eu não entrei ainda, tá? Tô em frente ao local. Tem um quadro onde eles retiram esse quadro da parede e colocam em cima da mesa. No dia seguinte, o quadro tá de volta no mesmo lugar na parede, certo? Então, o que que eles fizeram? Eles arrancaram, a segunda moradora, eles arrancaram a foto, né? E ficou só o quadro, certo? Então ela deixou tá filmando aí, contou pra mim isso aí. Nós vamos tá entrando aí, beleza?
Vamos aí então com mais um Memória Sobrenatural. Fazer o seguinte. Cara, é pesado, cara. Pesado pra cá. Opa, opa, opa. Caramba, velho. Foi eu mexer aqui. Eu vou fazer o seguinte. Aí, ó. Certo? O quadro tá aí. Tem alguma coisa aqui? Tem algo aqui? A presença desse senhor que faleceu aqui nessa casa ainda se encontra por aqui? Aí, ó. Cara, cê é louco. São os vidros do quadro, tá? Esse quadro... Dá uma olhada. Vou tentar ficar bem parado. Deixa eu afastar. O quadro tá se mexendo, pessoal. Cara, eu tô tentando ficar o mais firme aqui no meu braço, entendeu? Eu faço isso por vocês mesmo, entendeu? Minha nossa, cara, cê é louco, mano. Olha isso, velho. Ah, não. Ah, olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Nossa, olha isso, pessoal, cê é louco, mano. Minha nossa, cara, cê é louco, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Minha nossa, velho. Ah. Ai, minha nossa, mano, olha isso, pessoal. Cara, cê é louco, mano. Minha nossa, velho. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, eu não acredito nisso, mano. Minha nossa, cara. Olha isso, pessoal, tô inteiro arrepiado, mano. Cara, eu não acredito que eu tô aqui dentro ainda, velho. Impressionado, mano. Cara, vocês não têm noção o cheiro que tá aqui, cara. Minha nossa, mano. Cara do céu, cê é louco, velho. Cara, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Olha isso, cara, eu nem entrei, velho. Eu nem entrei, pessoal. Dá uma olhada, cara. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, pessoal, como é que eu tô aqui, ó.
cara, você é louco, velho. Opa, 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 opa. Cara, olha isso aqui, pessoal. Minha nossa, mano, olha isso aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, você quer dizer algo pra mim? Você pode dizer algo pra mim, cara? Ai, minha nossa. Minha nossa, velho. Olha isso, mano. Pessoal, cara, isso aqui, ó, se movimentou, cara, a força se movimentou e sempre... Minha nossa, cara do... minha nossa, cara do céu, cê é louco, pessoal, dá uma olhada nisso, cara, olha isso, pessoal. Cê é louco, eu peço que esteja aqui nesse local, a minha presença te incomoda aqui. Opa, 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 minha nossa, mano, cara do céu, olha isso, mano, cara, olha isso, pessoal, vocês têm noção, mano. Sobrenatural, cara do céu, cê é louco, mano. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Dá uma olhada. Coração, sentimento daquele momento.
marcas marcadas como lágrimas estendidas sobre lágrimas em que um rosto não tiveram valor. Neste momento, o vazio expande-se na solidão. Hoje ao horizonte, palavras contam o que eu vivi. Nuvens que eram negras, de sol a sol vieram a colorir. Yeah.